Estamos de volta aqui com o Líder Piauí. E aqui ao meu lado, esse líder, Iapina. Nós voltamos então com a Roda da Vida, sua Roda da Vida. Vamos falar um pouquinho do resultado? Vamos lá. A nota que você deu para cada uma dessas áreas? Olha, a área onde você deu uma nota maior foi a área da espiritualidade e relacionamentos. Nota 9. Como é que você faz para manter esse equilíbrio? Assim, muita fé em Deus, né? E tudo que eu vou fazer eu peço para Ele me orientar, né? E garra, né? Força, foco, né? Tem a questão do foco também. O foco é importantíssimo. É, né? Importante. Fundamental. É. Fundamental. Não tirar o foco. Não tirar o foco. Relacionamento. Como é que você faz para manter essa área bem abastecida, bem cuidada? Assim, eu sou uma pessoa calma, né? Não sofro por antecipação, isso eu aprendi. É. Então, assim, procuro me relacionar bem com as pessoas. Muito bem com as pessoas. Obviamente, você deve ter muitas pessoas no seu raio de relação amizade. Social, de amizade. É. Né? O que te faz manter essas amizades? Assim, vamos imaginar o seguinte. Você faz parte de um grupo. Uhum. Amizades. O que faria você sair deste grupo de amizade? Assim, falsidade, né? Falsidade. Falsidade é o que mais... E o que te faria voltar para esse grupo? A sinceridade. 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 Então, isso é um estado essencial para você. Uhum. É algo realmente que você identifica como importante. Importante. Se não tiver isso, você realmente... não mantém. Não mantém. Né? A área que você deu menos nota foi a área do dinheiro. Não é? É. A área financeira e a desenvolvimento pessoal. Desenvolvimento pessoal você deu nota 8. Uhum. Também a área financeira, você deu nota 7. O que aconteceu com a área financeira? Precisa dar uma gestão mais apurada nessa área, é isso? É, porque também para mim dinheiro não é tudo, né? Eu vejo muito essa questão de qualidade de vida, né? Antes eu pensava diferente, que em primeiro lugar dinheiro, mas agora sim eu vejo muito a questão da qualidade de vida, que é importante, né? E dinheiro é bom para você se manter, claro, né? Mas não é tudo, né? Agora, quando a gente fala da questão da área do dinheiro, o objetivo da gente enxergar isso nessa roda da vida é a gente identificar que podemos fazer algumas ações, né, na área de gerir a nossa área financeira. Quando a gente faz uma gestão financeira adequada, quando a gente tem estratégias inteligentes para manter essa saúde financeira de maneira equilibrada, a gente consegue ter resultados. Quando a gente fala da questão da área de dinheiro, não é só essa busca incessante que as pessoas vivem lá fora a todo custo, querendo dinheiro, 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 mas sim uma forma de você gerir bem a sua saúde financeira, que é importante. Se você não tem uma saúde financeira adequada, as outras áreas acabam sendo prejudicadas. E manter essa área do dinheiro, uma saúde financeira adequadamente, não é nem você ter muito dinheiro. Às vezes você tem muito dinheiro e não tem saúde financeira. É você realmente ter uma gestão financeira bem adequada, ter a qualidade de vida que você falou. Eu achei fundamental isso. Ter qualidade de vida hoje é necessário, é importantíssimo você ter essa qualidade de vida, né? E com relação a desenvolvimento pessoal, você também deu nota 7 no desenvolvimento pessoal. Assim, eu passei um tempo praticamente acomodado em relação a desenvolvimento pessoal. Porque tinha outros projetos. Construção da faculdade, é um projeto bem audacioso até para a cidade, né? Uma sala, 25 salas de aulas, né? Então, assim, mas agora eu estou buscando novamente retomar, né? Já fiz 2 cursos no INEX e estou me preparando para o TICS, né? Perfeito. Me preparando para o TICS. Isso vai te ajudar bastante, vai te ajudar bastante. Vamos falar dos teus empreendimentos, faculdade lá em Campo Maior. É. Isso é um sonho que você teve. Um sonho. É? Realizar esse sonho te deixa feliz? Não foi fantasia, foi sonho. Foi sonho. É. Te deixa feliz realizar esse sonho? Deixa. Deixa porque, assim, muita gente apostava que não ia dar certo. Né? E hoje eu estou vendo que está faltando, estou com contagem regressiva para sair o nosso registro no MEC. Né? Praticamente, no máximo, daqui a 3, 4 meses sai o registro do MEC.
E aí é tocar para frente tocar o sonho. Tocar para frente. É. Você ouviu muitas pessoas dizendo que não ia dar certo. Não ia dar certo, a cidade pequena. Mas a gente, mais difícil era a questão do prédio, já está feito. Com toda a estrutura, todo montado já, equipado, só no ponto de receber os alunos. Só no ponto de receber os alunos. É. E é tão próximo da capital, né? Uhum. Hoje em dia não muita tem mais... Muita gente que às vezes tem família, filho, não pode vir para a capital, vai estudar, né, sem sair de casa, praticamente. Isso é importante. E você, e talvez você também encontre público saindo da capital para estudar lá. É. Né? Hoje as pessoas estão buscando também essas alternativas. Ainda por cima, nós temos quase 20 cidades próximas que podem estar buscando educação lá, em Campo Maior. Ah, eu não tenho dúvida, vai ser um sucesso. Agora me fala uma coisa, minha filha. É que essa questão de ouvir as pessoas dizendo que não vai dar certo, isso é muito comum. Comum. É muito comum. Você tem um sonho, tem um objetivo, e muitas pessoas acabam tentando nos desacreditar que aquilo vai ser capaz de acontecer como a gente deseja. Como é que você lida com isso, com essas pessoas? Muitas vezes eu me fingo de surdo. É a única opção, né? Porque se a gente for acreditar, né, em fracasso, você não vai ter êxito, né? Sim. Se você acreditar em fracasso, não vai ter êxito. É isso mesmo. Né? Então, tem gente que se alimenta disso. Se alimenta, é. Começa a projetar sonhos, metas, objetivos para o futuro, só que de maneira fracassada, negativa. E passa a agir no presente para tornar aquilo uma realidade. É. Encontramos muitas pessoas fazendo isso. Você sabe que Bill Gates também ouviu muito que não ia dar certo a ideia dele. Tantos outros aí que hoje são pessoas de sucesso que viveram a mesma situação que você está vivendo aí. Com um sonho sendo projetado, começado, e muitas pessoas torcendo aí contra. E quando você alcançar, quando você chegar, essas mesmas pessoas vão chegar para você parabenizando, dizendo que você realmente acreditou. É. Isso é importante. Tem que ser igual o Ayrton, né? O Ayrton Senna, né? O Ayrton Senna. Quando a gente acha que já chegou ao limite... Aí é que a gente encontra força para ir além. Ir além. O Ayrton Senna tinha um sistema de crença privilegiado. É alguém realmente que merecemos estudar, para que a gente possa estar se inspirando mesmo. Você citou realmente um grande ídolo nacional que pode trazer muita inspiração. O que é que o Ayrton Senna te inspira no teu dia a dia? Essa questão de força, não tem medo, porque pode ver que as corridas, quanto mais chovia, mais ele treinava, e ele treinava o ponto fraco dos outros, né? Então, assim, ele tinha muita força, muita garra, e achava que acreditava que ia dar certo e dava certo. Então posso lhe chamar de Ayrton Senna de Campo Maior. É um privilégio, né? É. Poder ser chamado de Ayrton Senna de Campo Maior. Você também atua em outros estados? É, assim, a gente trabalha com turmas de pós-graduação no Ceará também. Sim. Né? E só no Ceará. Só... No Ceará, né? Você consegue identificar se há alguma diferença entre o aluno do Ceará, o aluno do Piauí? Quais são os anseios que diferenciam esses dois públicos? Não sei porquê, mas eu acho assim, o pessoal do Ceará mais assim, um pouco evoluído em relação à cultura. A cultura é mais evoluída, mas assim, em termos de conhecimento não. É a mesma coisa, mas cultura totalmente diferente. Né? Sim. Essa cultura deles. E a gente chega mais assim ao interior do Ceará, entendeu? Pessoal que mora a 30, 40 quilômetros da cidade, e eles vêm até a cidade para fazer uma pós-graduação. Quer dizer, então o pessoal do interior do Ceará, ele busca mais isso? Busca, se desenvolver mais? O Piauí também busca. Agora, assim, tem cidades no Piauí, né, que o pessoal não gosta de estudar, né, algumas cidades. Já tem outras que, na hora que você oferece o curso, né, rapidinho buscam. A gente encontra aluno, mas... É, tem cidades que é cultura mesmo. O pessoal não... Ah, já estou formado. Pronto, né? Já chegou. Terminou o curso superior e disse que está formado. Aí pronto, acomoda. Aí pronto, acomoda, é. Você acha que isso se dá por quê? O mercado que não exige? O mercado que aceita esse profissional formado e pronto? Não, é assim, eu acho que é realização pessoal mesmo. Às vezes você vai muito da pessoa. A pessoa acha que terminou um curso, acha que está formado. Então, assim, ser humano, ele nunca está formado. Sim. O dia que o ser humano achar que está formado, a vida não vai ter mais graça para ele. Não tem mais sentido, Não tem mais sentido, né?
Quais são os cursos de graduação que você atua? Trabalha mais na área da educação. Educação. É, educação. Formando professores. Psicopedagogia, docência. Que é algo que trabalha a questão da profissão. Da profissão deles. Da pessoa, né? Então, realmente, é uma área que exige muito conhecimento, atualização. Esses são os teus maiores desafios. Convencer essas pessoas de que elas podem continuar. Convencer as pessoas. Crescendo. Faça uma reunião com eles. Olha, é importante você ir mais além. Né? Não tá achar que está formado só concurso superior. E muitas vezes tem gente que sai da reunião e não volta mais, mas tem outros que acreditam no que a gente fala, né? E volta e faz o curso. E faz o curso. Eu acho que isso é uma quebra de paradigma, né? A gente está conseguindo enxergar aí a possibilidade das pessoas estarem realmente mudando essa perspectiva. Sempre de buscar evoluir. Sempre antes de começar a turma, eu faço uma reunião, explico como é que acontece, tudo. E a importância do curso para a vida deles também, né? Sim. E aí eles uns acreditam e vão além. Vão além. E vão em busca mesmo. É. E você acha que isso se dá principalmente pela cultura do local ou porque realmente a pessoa acomodou e... Não, assim, os que não querem fazer é questão até, eu acho assim, questão de cultura pessoal mesmo, entendeu? Porque ele tem que ver o que é melhor para ele, para a vida pessoal dele, né? Uhum. Mas tem muita gente que, eu só vou fazer se meu colega for fazer, né? Se espelha muito no outro e tal, então isso não deve acaba ser feito. Ficando para trás, né? É. Acaba ficando para trás. Uhum. E o mercado exige realmente que... Ah, no mundo competitivo desse, né? É. E as pessoas não estão se atentando para isso, né? Não estão. Mas é uma... eu sou um otimista com relação a esse aspecto. Dessa mudança de paradigma, né? Nós temos estatísticas que nos mostram que é realmente um percentual muito pequeno de pessoas que desenvolvem, que busca investir em desenvolvimento pessoal e profissional. Né? As nossas estatísticas mostram realmente números que podemos modificar de uma realidade enorme, né, de pobreza, de escassez, para uma realidade de prosperidade, quando a gente investe nesse desenvolvimento pessoal e profissional. Mas a grande maioria realmente decide não evoluir. Não evoluir. Né? E principalmente no seu aspecto pessoal, no seu aspecto interno, interior, de autoconhecimento. Né? Esse processo de autoconhecimento é fundamental. Como você mesmo falou, você passou por dois momentos ou recentemente na tua vida de autoconhecimento, que foi o DL e o Águia Real. O Águia Real. Né? Que talvez tenham sido aí momentos importantes para você. É, para mim foi é uma coisa que eu acho que eu nunca tinha passado por isso. Né? É uma coisa muito importante para o aprendizado, tanto profissional como pessoal. Né? Principalmente o DL, ele te mostra o caminho certo da vida, né? E de realizações também. Porque muitas vezes você deixa de fazer uma coisa por medo, por sofrer por antecipação, e o DL vai te tirar, né? Me tirou de tudo isso. Te deu ferramentas para você lidar com essas questões. É. São ferramentas que já estavam dentro de você. A gente apenas desperta essa possibilidade e aperfeiçoou nesse aspecto. Né? Então, isso é importante. Olha, para encerrar, eu quero te dar de presente aqui esse livro, a qual eu sou um dos coautores. É um livro que eu escrevi um artigo sobre estratégias emocionais para você ser bem sucedido. Você já é alguém... E lida com essa questão muito bem, né? Mas aqui tem mais informações, mais ferramentas para você usar o teu potencial emocional que você tem. Desejo a você muito mais sucesso na sua vida, que você possa aí implantar o seu sonho, o seu objetivo lá em Campo Maior com sucesso. Eu tenho certeza disso, não vai acontecer o contrário, porque além de ter você à frente, além de toda essa demanda que existe em volta... É realmente algo extremamente importante, que é levar a educação para as pessoas. É uma missão bonita. Parabéns pela missão. Tá certo? Bom. Agradeço você ter acreditado, né, nesse líder. Com certeza. E agradeço também pelo livro. E obrigado. Um abraço, querido. Tá. Sucesso para nós. Tá. E você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, um abraço muito especial. Obrigado pela sua companhia. Continue com a gente nas redes sociais. E até o próximo domingo, no Líder Piauí, aqui na sua TV Antena 10.